Eu ajudei a fazer o tema, o conceito, dei uma revisada nas redações da galera. O nosso DA mandou muito bem, traduziu bastante o que a gente queria. Foi mais isso aí mesmo que eu gostei. Valeu, rapaziada. Vem os próximos capítulos. CSZ 2019. E a gente entrou pra ganhar. Vamos ganhar, vamos ganhar. E graças a Deus aí, pude fazer 3 gols hoje. Como que tá sendo a experiência do CSC para você até agora? Nossa, cara, é muito legal, a integração é muito, muito legal, conhece bastante gente. Esse é o terceiro ano que eu tô participando, cada ano é uma novidade, uma festa, uma alegria estar aqui. É uma experiência muito legal, então eu super recomendo o cara participar, é muito massa. Vocês pretendem voltar pro CSC nos próximos anos? Até o fim da faculdade.